Por muito pouco, não ocorre mais um acidente na pista principal da Estância Nova, em Planaltina. A menina conseguiu escapar, mas quem passa por aqui todo dia diz que nem sempre a história termina bem. O povo não respeita as faixas, as crianças vão passar, eles não respeitam e atropelam as crianças. Três escolas funcionam ao longo da pista. Por isso é comum ver tantas crianças e adolescentes disputando espaço com os carros. Naquela escola, o perigo é ainda maior. Apenas 5 metros separam o portão de entrada e saída da beira da pista. E cerca de 1.000 alunos fazem essa travessia todos os dias. Esses dias aí para trás, o carro freou em cima do meu filho. Machucou? Não, machucou não, porque gritaram na hora. Os buracos foram tapados na semana passada, mas a pista continua ruim. A sinalização é precária. Também não existe acostamento, só mato. Com as chuvas, o jeito é colocar o pé na lama. Mas para os moradores, nada faz tanta falta quanto as calçadas. Aqui, o espaço que deveria ser dos pedestres é ocupado sem qualquer cerimônia por lojas de material de construção. Além de não ter calçada, ainda tem essas lojas de material de construção, né, que usa aqui como depósito. Tem depósito de carro ali, que eu não sei, é particular também, não é do governo, está na escola, na área pública. E onde eles deviam passar, pelo menos na lama aqui, que tivesse opção, não tem opção. Porque muitas vezes, a maioria das vezes, daqui até na outra escola, você pode ver que está lotada de coisa. As crianças são obrigadas a passar entre os caminhões. Eles não têm horário, não. Às vezes, na saída dos meninos, está acontecendo esse trânsito de caminhão aqui e os meninos passando no meio. É muito perigoso. Stephanie quase perdeu um amigo atropelado. Meu amigo estava passando de bicicleta, aí o caminhão rapidamente deu a ré, aí ele pegou e foi atropelado pelo caminhão. Tinha que ter mais sinalização, né? Tinha que botar a faixa de pedestre, mais quebrar molas, arrumar mais as calçadas, né? Colocar os meio-fios direito, porque tá um caos.